153, Islas, México. Álvarez, Argentina. Combate 153, Islas, México. Continua. Segundo round, 0-0. End of the second round, 0-0. Terceiro round. 0-0. Steven Lopes, faltando 5 segundos. Faltando 3 segundos agora. É o pentacampeão mundial contra o atual campeão mundial. Vamos aqui! Vitória de Steven Lopes. 2-0. Result: Steven Lopes 2, Mexico 0.